começa? Ele começa numa ação do governo brasileiro, junto à comunidade brasileira aqui no Japão e, sobretudo, no sentido de apoiar as escolas brasileiras, o sistema de escolas brasileiras aqui no Japão, no sentido de formar esses quadros, né? O curso teve início no dia 11 de julho de 2009 e ele tem a sua primeira finalização hoje, dia 3 de agosto de 2013. E para a gente é um enorme prazer, daqueles 300 que entraram, totaliza no dia de hoje 201 alunos formando, sendo mais 30 ainda ao final do ano. Valeu a pena o esforço. Conseguimos. Leu. Valeu, conseguimos. Foi uma vitória receber esse diploma hoje. É sempre aquela emoção. Nossos formandos, desejando que eles tenham sucesso na carreira e que possam fazer a diferença na educação das nossas crianças brasileiras que residem no Japão. Para quebrar o protocolo, vocês têm a autorização para colocar o capelo no ar. Um abraço a todos! Mais feliz nesses últimos tempos para mim.